Olá, meus amigos, eu sou o Daniel Viola e hoje vou ter o prazer de compartilhar com vocês um arranjo de minha autoria da música Chora Viola, gravada por Tião Carreiro e Pardinho. Se vocês gostarem do vídeo, eu peço por favor que deixe aquele joinha da confiança e compartilhe o vídeo nas redes sociais com os amigos. Uma iluminada semana a todos vocês, um grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima.